Seja bem-vindo a mais um estudo da Palavra de Deus. Cristo, ao longo do seu ministério, aprovou a prática do batismo, permitindo que João Batista o batizasse. Depois, em seu ministério, ele disse o que está registrado em Marcos 16:16: quem crer e for batizado será salvo. Assim, Cristo tornou o batismo um requisito para a salvação. Sabemos que foi obra do anticristo atacar as verdades da palavra de Deus, e o batismo também foi atacado. A reforma protestante do século XVI reacendeu os princípios bíblicos da justificação pela fé e do sacerdócio universal de todos os crentes. Contudo, enquanto Lutero, Calvino e Zwinglio mantiveram o batismo infantil e a vinculação da igreja ao Estado, os anabatistas, liderados por George Blaurock, Conrad Grebel e Felix Manz, ansiavam por uma reforma mais profunda. Um passo significativo no processo de restauração da verdade bíblica do batismo de adultos por imersão ocorreu aqui na cidade de Zurique. No dia 18 de janeiro de 1525, as autoridades cantonais haviam decidido que todas as crianças da cidade deveriam ser batizadas. Em reação a essa decisão, no dia 21 daquele ano, 21 de janeiro, o leigo Conrad Grebel batizou por ablução ao ex-sacerdote George Blaurock na casa de Felix Manz, aqui na cidade. O batismo não foi por imersão, mas a ideia do batismo de adultos já estava estabelecida e, consequentemente, várias outras pessoas foram batizadas da mesma forma nos dias subsequentes. Os reformadores protestantes procuravam retornar para a Bíblia como única norma de fé e conduta. Não obstante, aos olhos de muitos cristãos daqueles dias, a restauração a que deram início não foi suficientemente radical e ficou, por assim dizer, incompleta. Esses cristãos eram chamados por seus inimigos de anabatistas, palavra grega que significa rebatizadores. Devido à sua rejeição do batismo infantil e sua forte ênfase na conversão individual, confirmada pelo batismo voluntário como sinal exterior. Os anabatistas fundaram então sua primeira igreja em janeiro de 1525, próximo a Zurique, na Suíça. Em Zurique, o reformador Zwinglio estava começando a reforma protestante em estreita aliança com os magistrados da cidade. E entre os seus mais precoces seguidores estavam dois brilhantes eruditos, que pertenciam a algumas das famílias mais abastadas da cidade, Conrad Grebel e Felix Manz. Esse último era amigo próximo do reformador suíço. No entanto, muito em breve, começaram a discordar de alguns de seus ensinos, especialmente com relação à natureza da igreja e à salvação. Zwingli ensinou, no princípio, que a restauração da fé deveria ser um retorno completo às Escrituras, e que tudo aquilo que não estivesse explicitamente contido nelas deveria ser descartado. Manz e Grebel aderiram calorosamente a este princípio. Não obstante, pouco depois, Zwingli mudou de opinião e desenvolveu o que deveria ser a postura protestante clássica, sustentada também por Lutero e mais adiante por Calvino. Tudo aquilo que se encontra explicitamente proibido nas Escrituras deve ser descartado, enquanto que o resto pode ser mantido, enquanto não transgrida os seus ensinos. Na verdade, todos eles estavam, em maior ou menor grau, convencidos de que a reforma protestante não podia ter êxito sem o apoio político e militar dos príncipes. Assim, Zwinglio tentou criar uma igreja nacional na Suíça, que incluísse a todos os cidadãos suíços nela, sem importar se eram ou não verdadeiramente cristãos.
Por esta e outras razões, continuou aceitando o batismo infantil, pois, logicamente, em seu conceito de igreja, não cabiam a necessidade de conversão e regeneração individual. Contra este estado de coisas, reagiram Mans, Grebel e todos os outros anabatistas. Muito em breve, essa discrepância levou tanto Grebel como Mans a distanciarem-se de Zwinglio. O batismo ocorrido no dia 21 de janeiro de 1525 marcou o começo do movimento anabatista. Para eles, o batismo era a única forma de testemunhar o verdadeiro arrependimento e a conversão pessoal. Foram então decretadas severas leis contra quem se rebatizava, incluindo a pena de morte por afogamento. Grebel fugiu junto com outros irmãos e morreu de peste em 1526, depois de pregar o evangelho em outras cidades da Suíça. Félix Mans foi preso pelas autoridades de Zurique, amarrado e lançado nas frias águas do rio Limate, que corre pelo centro da cidade. A perseguição contra os anabatistas se prorrompeu com uma crueldade inusitada por toda a Europa, tanto nos países católicos como protestantes. Milhares de homens e mulheres foram afogados, enterrados vivos e queimados. Contudo, a verdade sobre o batismo foi o grande legado deste movimento. Pastor, qual o significado bíblico do batismo cristão? O apóstolo Paulo, escrevendo aos cristãos aqui da cidade de Roma, na sua epístola, o capítulo 6 e os versos 4 a 6, diz que nós fomos sepultados com Cristo na morte pelo batismo. E assim como Cristo ressuscitou, nós também ressuscitamos em novidade de vida. Portanto, o significado bíblico é a ideia de morte para o pecado, para a velha vida, e ressurreição para uma novidade de vida em Cristo. Agora, por que o cristianismo se afastou desse ensinamento da Bíblia? Foi mais uma questão de conveniência. A ideia de permitir que a pessoa fosse mergulhada na água, como nós temos os relatos dos evangelhos sobre Jesus Cristo, é um rito um pouco humilhante para certas pessoas. Nós sabemos muito bem, de acordo com os batistérios aqui de Roma mesmo, que a igreja cristã, mesmo no período pós-apostólico, continuou praticando o batismo por imersão. Mas gradativamente, nesse período, começou a se praticar também o batismo por aspersão. E finalmente, o batismo por aspersão se tornou um dos sacramentos da Igreja Católica. Portanto, uma marca distintiva do poder da Igreja Católica. E, consequentemente, assim continua em muitas denominações cristãs até hoje, além do catolicismo. O senhor poderia mencionar alguma evidência aqui da cidade de Roma que nos indica que o batismo era, depois dos apóstolos, praticados por imersão? Obviamente. O que comprova isso são os próprios batistérios que estão atrás dessa basílica. Aqui, você vai ver que os batistérios são suficientemente profundos para que a pessoa fosse mergulhada dentro d'água e não apenas aspergida com os dedos da mão do sacerdote. Batistério aqui em Roma, muito antigo. E você deve lembrar que o termo batismo vem do grego batizo, ou do verbo batizo, que significa imergir. Até mesmo no grego clássico é usado o termo nesse sentido. Por exemplo, um dos exércitos de Alexandre veio de uma batalha e é dito que os cavalos quase que submergiram ao passar um rio e eles foram batizados nesse sentido. Agora, pelo próprio formato do batistério, percebe-se que
o candidato entrava dentro da água, era submergido e o oficiante ficava do lado de fora para a cerimônia, no caso o sacerdote que oficiava. Portanto, nós temos uma comprovação que mesmo no período pós-apostólico, ainda a prática do batismo por imersão continuava. Pastor, que lição podem tirar os cristãos hoje a respeito do batismo por imersão? Em primeiro lugar, o batismo por imersão era algo praticado entre os judeus. Eles batizavam os seus prosélitos, ou seja, aqueles que aderiam ao judaísmo. João Batista, o relato bíblico diz, que batizava no Rio Jordão, onde havia bastante água. Ora, se fosse o batismo por aspersão, ele não precisaria ir a um rio. Podia ser em qualquer lugar, contanto que tivesse um recipiente com água. Jesus Cristo foi batizado por imersão também. Os evangelhos falam do batismo de Cristo e dizem que Jesus foi ao Jordão para ser batizado pelo seu primo João Batista. E depois diz que ao sair da água, se a expressão sair da água aparece no Evangelho, é óbvio que ele entrou na água, porque ninguém podia sair da água se não tivesse entrado ali. Além disso, se lermos o Evangelho de Marcos, capítulo 16 e o verso 16, nos diz ali que quem crer e for batizado. É certo que a Igreja Católica, até mesmo o luteranismo, dizem que esse crer seria o dom da fé concedido até mesmo às crianças. Mas nós temos que convir uma coisa, que o texto bíblico não fala no dom da fé, mas no exercício da fé, o exercício consciente. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Então você vai ver que a própria vontade do indivíduo está envolvida, no sentido de ter que exercer a fé. Isso só um ser humano com idade suficiente de entender o Evangelho é que pode exercer a fé. E o outro ponto é a analogia que eu já mencionei de Romanos capítulo 6, da morte e ressurreição. Em realidade, só o batismo por imersão de pessoas em condições de entender o Evangelho e aceitá-lo pela fé, em outras palavras, crendo, é que podem realmente cumprir as expectativas bíblicas quanto ao batismo, que é um símbolo exterior de uma realidade interior da aceitação de Jesus Cristo como Salvador e Senhor e uma vida de novidade com Ele. Pastor, o que a Bíblia nos ensina sobre o perdão? Existem vários aspectos relacionados com o perdão. Um deles é que o perdão é uma prerrogativa apenas divina. Mas nós temos alguns textos que nos ensinam também que se nós ofendemos o nosso próximo, o nosso semelhante, nós devemos pedir perdão a ele. Ao mesmo tempo, se nós lesamos uma pessoa, devemos restituir aquilo que tiramos dela, o que nós a prejudicamos. Mas basicamente eu creio que o perdão tem três dimensões. A primeira delas é a dimensão divina. Não faz sentido algum eu pedir perdão a um sacerdote, a um pastor ou a um padre, se eu não pequei contra ele. Se eu pequei contra ele, eu vou lá e peço perdão a ele. Mas se eu não pequei contra ele, se a minha ofensa foi para uma outra pessoa, eu devo confessar aquela pessoa ofendida. Depois de acertar essa questão, eu então busco o perdão de Deus. E Deus vai me perdoar. Mas basicamente só Deus em última instância tem a capacidade de perdoar. Mas além do perdão que nós devemos buscar da pessoa que nos lesou e de Deus em última instância, também existe a questão do auto-perdão.
Existem pessoas que na vida cometeram erros e conseguiram se arrepender. Quem sabe a outra pessoa lesada, se for o caso, também a perdoou, mas elas mesmas jamais se perdoam. Nesse sentido, eu creio que é fundamental que nós tenhamos a consciência do que diz ali o texto de 1 João, capítulo 1, verso 9. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Consequentemente, ali tem um ponto final e eu creio que nós devemos aceitar o perdão de Deus. Eu pessoalmente creio que duvidar do perdão de Deus é pecado se nós nos arrependemos devidamente e confessamos os nossos pecados. Por que a igreja cristã se afastou do ensinamento bíblico a respeito do perdão? Bom, aí entra em cena uma coisa bastante complicada. Em realidade, a dimensão vertical, ou seja, do relacionamento com Deus e ao mesmo tempo da ministração de Cristo no santuário celestial, sem contar a sua morte na cruz, acabou sendo absorvida e monopolizada pelo bispo de Roma e a Igreja Católica. Em certo sentido, o sacrifício de Cristo, que a Bíblia diz que foi uma vez por todas, como diz a Epístola aos Hebreus, e que significa uma vez para sempre, acabou sendo repetida através do sacrifício da missa. A ideia de pedirmos perdão diretamente a Deus acabou assumindo uma posição horizontal, ou seja, terrestre, através da prática do confessionário. Então a pessoa pecava, ia no confessionário e lá buscava perdão. Nesse sentido, até o próprio perdão acabou sendo incorporado e monopolizado dentro do sistema católico. Agora, que lição podemos tirar para nós hoje, os cristãos modernos, a respeito daquilo que a Bíblia nos ensina sobre o perdão? Eu creio que o perdão é uma bênção. E muitas pessoas que buscam psiquiatras e psicólogos poderiam ter uma solução mais efetiva para os seus problemas se experimentassem a bênção do perdão. Como Davi mesmo disse, bem-aventurado aquele cuja iniquidade é perdoada e o pecado encoberto. E você tem todas aquelas declarações que falam o texto bíblico ali, que são tão maravilhosas e que fazem uma grande diferença na nossa vida. Seres humanos são seres humanos. Líderes religiosos também são pecadores, como qualquer um outro. Só Deus pode trazer esse lenitivo. Eu creio que os psicólogos e psiquiatras têm o seu lugar, mas também eles não podem substituir essa ideia do perdão divino que traz um alívio ao senso de culpa. Não tem coisa mais bonita do que o ser humano com aquele fardo de pecado, aquele senso de culpa, e ele experimenta a bênção do perdão e sente o alívio. E parece que até os seus pés se tornam leves por experimentar aquilo que Davi chama de a alegria da salvação. Conforme aprendemos hoje, vimos a importância de alguns passos serem dados para que alguém possa ser batizado. O arrependimento e o perdão devem ser experimentados, e isso após o estudo da Palavra de Deus. Agora eu tenho uma pergunta para fazer para você. Após haver compreendido de que nós devemos ser batizados como Jesus o foi, por imersão, mergulhando nas águas, qual vai ser a sua decisão? Eu queria convidar você agora a abrir o seu coração e a tomar uma importantíssima decisão. A minha decisão é: havendo compreendido que posso obter o perdão de todos os meus pecados através do meu advogado Jesus, e que o batismo simboliza o novo nascimento e deve ser ministrado por imersão para pessoas conscientes, desejo entregar meu coração a Jesus, ter os meus pecados perdoados e ser batizado da mesma forma como Jesus o foi. Se esse é o seu desejo, ore comigo agora. Querido e eterno Pai, muitas pessoas nesta hora, após haverem compreendido a verdade da Tua Palavra,
com relação ao perdão e ao batismo. Estão sentindo nesta hora o desejo em seu coração de também serem batizados. Que o Senhor possa abençoá-los e confirme essa decisão, para que eles possam conhecer toda a Tua verdade, viverem a verdade e serem libertos por ela. Nós te oramos em nome de Jesus. Amém. Hoje aprendemos sobre um importante ensinamento bíblico sobre o batismo e como essa verdade foi restaurada por servos fiéis de Deus ao longo da história. Em nosso próximo encontro, iremos aprender como o anticristo atacou a um dos mandamentos da lei de Deus, o sábado. Esse será o nosso tema em nosso próximo encontro. Até lá!